Pronto. Eu sou da igreja, eu sou sacristão de igreja. Tudo quanto é dentro da igreja eu sabia. Casamento. Olha aqui, ó. Estou com o seu Tozinho. Qual é a cidade que o senhor Vai nasceu? ser. Araripe. Vai ser. Brejo Seco, Araripe. Tenho muitos alunos da comunidade de Brejo Seco. Sabia? Um abraço para você. Era primeiro Brejo Seco, há muitos anos isso que o Brasil. Mas o senhor nasceu lá? Não, eu sou do Araripe. Araripe. Cidade do Então, a família Amorim Araripe é uma família muito bem conceituada, né? Tem comércio lá, tem Faça de fazenda, casa de farinha. Farinha, O senhor plantava mandioca lá? Não, mas eles plantam, todo mundo planta. Todo mundo plantou, né? Eu mandava, sempre começava. Eu quero convidar o senhor, assim, para ser meu padrinho na fogueira de São João. O senhor aceita? Pronto, quando é no outro Agora. Aqui? Agora. Agora eu não vou. Não, vai não? Aqui é a fogueira, ó. Tô vendo, mas agora eu não vou. Não vai não fazer assim? Não adianta fazer não. Não adianta não. Menina, é só aqui desse lado, ó. É desse É lado só aqui, aqui ó. mesmo. São senhor- João disse, São Pedro confirmou. Pra você ser meu padrinho que São João mandou. Não tem isso aí, não. Tem. O senhor não é religioso? Pois faz. O senhor não foi um homem de fé? Pô, É um homem de ajudei fé. muita missa, tudo quanto era de missa. Falava em latim. Vamos embora lá. São João disse, São Pedro confirmou, pra você ser meu padrinho que São João mandou. para você ser meu padrinho. Que São João mandou. Pronto. Aí agora venha pra cá. Pronto. Agora aí aqui o senhor diz de novo. Aí São João disse. Aí São Pedro confirmou. Pra você ser meu afilhado, diga. Meu padrinho. Pra você ser padrinho, não é afilhado não. Não? Padrinho que São João mandou. São João mandou. Pronto. São Pedro disse. São João confirmou. Para você ser meu afilhado, São João mandou. Pronto. Agora diga de novo.